E aí, né? Eu Tá. sou, eu gosto de um pagode, curto um pagode, pode ver meu estilo aí. Eu entrei na cidade agora, né? Aí eu já tava aqui perto, né? Aí eu queria chegar até a praça, mas eu tava com meio que preguiça de andar, uma pessoa Aí meio quis entrar preguiçosa aí, aqui tá no ligado? pátio da polícia para pegar uma moto. É, sim, Inventando seu tempo. história para polícia. Eu só Ah, ver o RG do cidadão tem. aqui, rapidinho. Ah, isso Pode aí. ver isso, pé. Thiago Brandão, um gracista, 19 anos, molecote, tirando onda com a cara da polícia. Já pode ser Ah, não, preso, com sabia? certeza. Desculpa aí. Desculpa aí, seu pé. Desculpa aí. Pois é, eu vou estar revistando o senhor aqui, tudo Falou pra bem? vocês aí. O senhor possui CNH? Eu acho que sim. Não, posso. Você Porque no dia acha? que eu ia tirar, falou do É. RP, falou Deixa eu te do RP. perguntar, mudou alguma coisa depois que Ué. reiniciou o penal? Não. A Fora do nada também RP do. mudou nada ou tá a Pera aí. mesma coisa? No dia que eu ia Mesma tirar coisa. o CNH, Não, que eu entrei beleza, no servidor valeu. bem no É. início, né? Então beleza. O Ah, pode negócio lá de falar. tirar a carteira não tava funcionando. Sim. O veículo é seu? É claro, É né? É meu, sim, claro que senhor. é seu, né? Não tem nem como. Vamos ver aqui. Dentro dele não tem nada, tá certo. Só que você vai fazer o seguinte, Ai, seu pé, você vai ser multado porque tá sem eu CNH, sou tudo gente bem? boa E aí. você vai lá agora, você vai correndo. Mas eu não tava andando, seu pé. Tava, Eu mas não tava você andando. tava em cima da Andar. moto. Você tava em cima da moto. E a moto Não, é eu peguei sua? a moto com a sua autorização. Eu peguei a Não, eu. moto com a sua autorização, pô. Você pediu pra me pegar. Então beleza, é isso aí, é mais fácil ainda pra mim. Eu só guardei o capacete É, aqui não, do tá banco, certo, não o é isso piloto. aí, pô. Como é que eu ia. Pode falar mais, pode falar. Pode falar, pô. Tá bom? Tô Ah, não. gostando. Sou gente do bem aqui, pros trabalhadores aí, pô. Só queria chegar mais rápido até a praça e tal, com É, preguiça. tava com preguicinha, né? Mas eu nem ia andar com a moto, não, pô. Tá bom. Só queria ver se ela tava aqui mesmo. Você vai fazer o seguinte, vai correr Só lá no, faltava isso. vai correr lá no Detran depois que eu te soltar, Aí, depois. meu filho ali, ó. Meu filho. Seu filho, já aconteceu alguma coisa aí com meu amigo? Eu só vim aqui buscar ele. Essa moto aí, seu pé, eu falo a verdade Chega pro senhor, ela é do aí, hein? meu pai, Então, esse pé. beleza. Ó, o senhor não tem Quer dinheiro trazer para aqui? pagar a multa? Eu sou pobre, seu pé. Uma... Eu só pago O bandeira seu nos amigo bares, tem hein? dinheiro Eu para sou pagar sua pobre, eu sou multa? pobre. Não, né? Quem que é meu amigo? É meu pai. Meu pai tá na cidade, não, velho. Então, é aquele cara é quem É, ali? foi um Uber que eu chamei. Eu chamei um taxista aí, deve ser o taxista, velho, antes de tentar pegar O minha senhor moto. é quem? Eu sou Uber, o senhor aí me chamou, sou Eu Uber. Ele conhece ele há um tempo não e ele te falou chamei pra mim não. vir aqui buscar ele e tal. Ah, foi ele que chamou. Como é que ele te chamou? E nem o celular dele tava com dois Antes ele carros. saiu Que ali, conversa é essa ó. comigo? Ele saiu da prisão e ele me mandou uma mensagem no Ah, zap. ele tava preso Aí eu então? não sei o que aconteceu aqui. Ele tava preso então. Então vamos colocar ele lá mais um tempinho, né? Acho que sim. Vou tentar passar Mas que policial seu para trás. problema? Vem cá, vem cá, Eu fui por favor. preso aí por andar embriagado. É, não, tá tranquilo. Beleza. Ô, Steve, pode apreender a moto dele também, viu? Pode estar tirando a foto lá. E já que Fui ele queria preso uma por moto presa, embriagado. agora tem. Vamos lá. Eu não sou nada É. de errado não, pô. Ah, Sou gente não. boa, Você seu pênis. quis vir aqui tirar onda pra polícia, pô. Tá aí, ó. Vamos tirar uma onda lá dentro agora. Ah, nunca que queria tirar onda, pô. Nunca que Não, queria tirar sua onda. pena vai ser pouca. Se a gente pegar você andando naquela moto lá, já sabe, né? A moto tá apreendida, tem que vir pagar a Não, multa. mas eu vou tirar. Eu vou pagar a multa e Vai vou ter que tirar andar a carteira pé, vai também, ter que seu pênis. andar a Sou pé. do bem, Sem problema. Mas você quis ser do mal. Você quis tirar onda com a tudo polícia. bem, pô. Quem tira onda com a polícia é do mal. Tirar onda não, pô. Vamos aqui, ó. Falando fora do RP, tinha que. Pô, Hã? seu pé. Não, eu vou aliviar pra você, relaxa, pode ficar tranquilo. Não vai Só. me. É só pra Mas. você não tirar onda com Pô. a gente mais, beleza? Já fica lá, ó. Fica lá, por favor, no Tô. quadrinho. É coisa Beijo. rápida. Pode ficar Mas eu vou ter tranquilo. que Pode ficar ficar. preso quanto? Num ano aí? Não, pode ficar tranquilo. Vai, aceita aí.
Beleza, Thiago Brandão. Thiago Brandão, vai ser coisa rápida aqui, Beleza. beleza? É, o Calúnia aí, você vai estar Beleza. tomando aí uns. Tu é réu primário? Já foi preso? Ah, é, já foi preso, é Já mesmo. fui preso, É já fui. verdade, é verdade. Então, você vai estar tomando aí 10 anos aí, beleza? Por calúnia? Pô, 10 anos? Aí. 10 Mas anos. eu não. O que que eu fiz Alô? de errado, seu PM? Você sabe, Opa, você já eu sabe o só que você queria fez de usar a errado. garagem. Pô, Pode é dar uma isso aí. PTR aí. Ah, mano, não Ficar fiz sem nada PM. não, pô. Eu sou gente boa. Eu queria só É. Bora. pegar minha moto aí. Vai. Ver se ela tava ali de boa, pô. Não sei. Uma vez que eu fui preso aí, eu fui preso porque eu tava andando sem carteira na cidade. Embriagado aí que eu tava vindo das festas do barzinho. Boa Aí você me estadia, prende. cidadão. Boa estadia. É isso, veio tirar onda com a polícia aí. Ele veio com uma historinha desde o começo, que eu acho que não vai ter a parte no começo do vídeo aí. Ele veio aqui tirar, falando que a moto tava apreendida e queria pagar. Agora a moto tá apreendida e ele tá lá na cadeia lá, tirando uma folga.